advise anything come what might. In spite of a warning, it repeats, repeats. No little can win. You wake up, buddy. Foi assim que aconteceu. Foi assim que o Coringa morreu. Há 9 meses, o Coringa foi cremado. Eu mesmo apertei o botão e torrei o desgraçado. E então, nós esperamos. Gotham se preparou para uma inevitável guerra pelo poder. Mas ela nunca aconteceu. O índice de crimes caiu. Lá no fundo, eu sabia que era questão de tempo. Eu estava apenas esperando alguém puxar o gatilho. Não há de quê. Ah, obrigada, amor. Então, o que vai ser? O de sempre? Claro. Ok, salada de frango sem molho. Não, quer saber? Faz o waffle. Com bacon. Não conta pra minha mulher. Como quiser, oficial. Ah, se quiser mais café, é só me falar. Próximo prato, waffles com bacon de guarnição. Desculpe interromper seu jantar, senhor Owens. Mas tem um cara fumando ali, na mesa do canto. Ah, esperem aqui. Vou ter uma conversinha. Cristina Bell chegou aqui. Tipo a assassina. Cara, recebeu 75. Gastamos. Com licença, senhor. É proibido fumar aqui. Thank you.
ameaça do espantalho funcionou. Ontem, Gotham City tinha 6,3 milhões de pessoas. Hoje, muito menos. As únicas pessoas que sobraram nas ruas são do tipo que gostam de caos. A nata de Gotham. A escória. Criminosos. E até pior. Não sobrou gente boa para dar um jeito neles. Nós perdemos o controle da cidade em apenas 24 horas. Hoje, Gotham depende de apenas um homem para nos salvar. Estou feliz por você ter conseguido. Desculpe, preciso ir. Tome cuidado, Bárbara. Você ainda sabe impressionar na entrada. Como está a evacuação? Já faz uma hora que o último ônibus saiu da cidade. Estou feliz porque minha menina foi embora na hora certa. Agora começa o trabalho de verdade. Alguma pista do espantalho? Estamos seguindo um veículo militar desconhecido em alta velocidade em Chinatown. É a única pista que conseguimos durante a noite toda, mas estamos sem efetivo. Com a evacuação, tenho poucos homens aqui na cidade. Se ele for encontrado, seus homens não devem atacar. Eu cuido dele. Você acredita mesmo que o espantalho é louco a ponto de detonar uma arma química em Gotham? Não vou deixar acontecer, Jim. Se precisar falar comigo, a noite vai ser bem longa. Unidade 247, suspeita de oficial abatido. Batman. Como sempre, porcaria. Oráculo, preciso da localização da unidade 247. Já tô nisso. Como tá o meu pai? Aguentando firme. Ele sempre aguenta de um jeito ou de outro. Já estou enviando a localização da viatura. Cuidado, parece que a coisa tá feia por lá. Tá, a gente participa de alguns tumultos, mas não a noite toda. Amanhã é minha vez de ficar com as crianças. Rapaziada, essa noite.
está a salvo. Obrigado, Batman. Eu pensei que eles fossem me matar. A cidade está tomada. A gente não tem a menor chance. Fique aqui. Alguém virá para buscar você. O que você está fazendo? Equilibrando as coisas. Oráculo, preciso rastrear aquele veículo militar. Uma viatura entrou na perseguição, retransmitindo localização. Chame seus homens, Jim. Golf Oscar 56, aqui é o comissário Gordon. Estou cancelando a perseguição. É perigosa demais. Senhor, estamos aqui. Podemos dar um jeito nesses canários. Ei, eles acabaram de nos atacar com lança-granadas. Quem são esses caras? 56, encoste agora. É uma ordem. Deixe o Batman cuidar disso. 56 foi atingido diretamente por um lança-granadas. Eles morreram, senhor. Porcaria. Por favor, Batman, você precisa acabar com eles. Não se preocupe, Jim. Ele é meu. Onde está o espantalho? Vai pro inferno! Onde ele está? Não vou te dizer nada, Batman. Fale, ou vou quebrar todos os ossos que tem. Tá bom, tá bom. Ele está trabalhando em uma cobertura em Chinatown. Eu juro que é tudo que eu sei. Se for mentira, volto e quebro o outro. O outro que... Oráculo, veja a análise química que acabei de enviar. Claro. É o que eu tô pensando que é? A nova toxina do espantalho. Uma amostra não contaminada. Você não brinca. Vou preparar uma decomposição química no bate-computador. O que vai fazer? Espantalho tem um esconderijo aqui perto. Vou fazer uma visitinha pra ele. Torceremos pra que seja a chance que a gente esperava.
agora as coisas ficaram mais interessantes. Senhor, é o Batman. Ele está aqui. Você esperava me encontrar, Batman? Sinto que vou desapontá-lo. Dê uma olhada na câmera. Quero que você conheça o medo que vem por aí. Escuta, Bate-Aberração. Nós vamos sair daqui numa boa. Se tentar alguma coisa estúpida, estoura os miolos dela. Encantador. Mas só um de nós vai sair dessa cela. Não! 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 Nada como ter um pouco de imunidade natural. O que você está fazendo aqui? Por que o espantalho prendeu você? Não vai dizer oi? Fale. E se eu não quiser falar? Então vou queimar todas as plantas de Gotham. Tudo começou com uma reunião. Que reunião? Todos estavam lá. Pinguim, Duas Caras, Charada e até a coitada da Arlequina. O espantalho disse que tinha um plano. Que juntos poderíamos derrotar você. E Gotham seria nossa. Só por cima do meu cadáver. Acho que essa era a ideia mesmo. Eu disse que não estava interessada nos joguinhos ridículos dele. E quando percebi, já estava presa naquela sala. É uma pena que a toxina maligna dele não faça efeito em mim. A natureza sempre vence. Ele nunca vai aprender. Você vem comigo. Só pedir com jeitinho. O que houve? Vamos, vamos! Estamos com o Lobo, senhor. Está encurralado. Não se mexe! Tem certeza de que é ele? Confirmado. É o Batman. Senhor, aquele tanque de suporte deles não é tripulado. Ótimo. Achei que seria difícil. Bastou um tanque. Canhão de 60 milímetros em operação. Transporte do mundo ativado. Batman, localizei 6 tanques não tripulados em Chinatown. Estarão aí a qualquer momento. Precisamos ir. O mestre do eufemismo, como sempre. Oráculo, preciso saber de onde vêm esses tanques. Eu
eu tô rastreando vários helicópteros indo pra cidade. Tem mais a caminho. Ative o diagnóstico de armas do Batmóvel. É hora de ir para a Terra. Batman, tem um transporte mobilizando mais tanques nos estúdios Panessa. O DPGC vai tirar os homens deles das ruas. Estou indo para lá. Todas as unidades. Aqui é o comissário Gordon. Temos diversos tanques inimigos espalhados pela cidade. Gotham está sendo atacada. Quero que todos saiam das ruas e voltem para o DPGC. Não estamos prontos para lidar com o que há lá fora. Graças a Deus tem alguém que está. Os homens podem voltar a patrulhar. Os tanques já não são problema. Graças a Deus. Só espero que estes tenham sido os últimos. Não conte com isso. Preciso da câmara de isolamento preparada na prisão do DPGC. Levarei a Hera. Algum avanço na análise da toxina do medo? Vai demorar um pouco mais. Vai na torre do relógio quando puder e eu te mostro o que eu descobri. Quem te ensinou a dirigir? O espantalho vai destruir você, Batman. Sinceramente, por que você se importa tanto com esses inúteis? Agitação civil? Temos uma guerra nas ruas. Não temos efetivo policial nem equipamentos. Ora, veja só quem é. Era uma preocupação a menos. A câmara de isolamento está pronta? Que bom que esteja lhe útil. Ai, ótimo. Outra cela. Se sente mais seguro agora que estou presa. Mas a realidade aqui é o seguinte: foi a Arlequina que me tirou daquela cela em Bloodhaven. Por que você não vai prendê-la? Por que você perde tempo ajudando essas criaturas patéticas, tão primários se comparados à consciência das plantas? Todos vocês serão reconhecidos. Você não pode me trancar aqui como uma humana. Primeira prioridade. Estamos aqui para salvar vidas. Isso começa com as de seus companheiros que estão aqui agora. Quero pelo menos 4 homens no telhado em tempo integral e 6 homens patrulhando o perímetro. Eu tenho uma solução, mas parece que o senhor não quer escutar. Vai se ferrar. Malditos burocratas. Estamos por conta própria. Vamos dar conta, Jim. O que aconteceu agora? Temos incidentes eclodindo na cidade inteira. Cash, faça um resumo rápido. Certo, vamos ver. Primeiro,
Perdemos contato com a equipe de bombeiros da Estação 17. Temos suas últimas coordenadas conhecidas, mas eles não vão sobreviver por muito mais tempo. E tem mais essa, que foi bem estranha. Apareceu um corpo. A gente não teve muito tempo para olhar antes da evacuação, mas os rapazes da perícia pareciam bem assustados. A coisa foi feia. Além disso, o Charada foi visto diversas vezes rondando o pátio ferroviário. Conhecendo a peça, ele deve estar tramando alguma coisa. Olha, eu sei que você está ocupado, mas qualquer ajuda sua pode salvar vidas. Não se preocupe, Jim. Alguém está investigando o espantalho para mim. Vou ver o que posso fazer. É bom saber. Tenho homens vasculhando o sul e oeste de Gotham. Vou me juntar a eles quando acabar por aqui. Vamos encontrar aquele desgraçado. Fernandes é o Gotham. Quais são as novidades? Vou atrás do Charada. Boa sorte pra você, Batman. Nunca tinha visto ele de perto. Quero que você fale com o Michael e faça o caminho de volta. É, pobre infeliz. Não vai conseguir viver quando descobrir o que fez naquele restaurante. Ei, Batman! Então o espantalho te deixou na saudade? Você quebrou meu pulso à toa! Ele tem planos pra você, Batman. Pra você e pros seus amigos. Hoje à noite, finalmente, vamos quebrar o morcego! O suporte aéreo viu o carro se transformar num tanque. Boa noite, Sr. Raine. Espero que o carro esteja correspondendo às suas expectativas. Na verdade, Lucius, ele é um pouco lento. Achei que o senhor diria alguma coisa do tipo. Me dê só alguns minutos e ativarei a função de pós-combustão. Obrigado, Lucius. Foi bom você ter tentado. Quero me agradecer, Sr. Raine. Tente não ser jogado para fora da pista. Logo terei mais algumas melhorias para o senhor. Restos de Gotham, tenho mensagens para vocês. Aos vândalos que ficaram para arrancar a carne fresca dos ossos de Gotham, divirtam-se, eu protegerei vocês. Aos covardes que estão tremendo dentro do departamento de polícia, vocês não serão poupados. E ao Batman, eu já venci. Esvaziei sua cidade com um frasco de toxina e palavras ameaçadoras. A segurança que você passava era mínima, não valia nada. E quando amanhecer, quando Gotham estiver arruinada e eu voltar meu olhar para o que vai além, a lenda do Batman não valerá nada. Ora, olá, detetive. É, sim, sou eu, seu inimigo mais temido, o Charada. Eu devo lhe parabenizar. Afinal, você chegou cedo para isto, a próxima geração das minhas charadas. Temo que, no momento, as informações completas do meu plano terão que permanecer em sigilo. Mas não vejo problema algum em recompensar este pequeno e inofensivo lampejo de iniciativa que você teve com uma espiadinha. Uma prévia dos enigmas que eu guardei para você. E me parece não compreender nada. Para um mecanismo que eu calibrei para responder a um pulso de radar extremamente preciso. Em breve lhe darei o código descriptografado, Cavaleiro das Trevas. Mas antes, creio que devemos repassar as regras básicas das festividades de hoje à noite. Primeira regra: você terá que se dirigir a mim como Charada ou Charada ou Senhor. O quê? O quê? Como você... Como você... Resolveu a primeira charada da noite? Muito bem, muito... Bem-vindo à minha pista de corrida, detetive. Você precisa completar 3 circuitos deste desafio e concluir cada um antes do tempo acabar.
Tempo acabar. Vamos lá, detetive. Vejamos se esse ego móvel bizarro sobrevive ao teste. Prepare-se. Este teste vai muito além da velocidade. Tic-tac, detetive. Tic-tac. Aquele motor caindo aos pedaços pode aguentar isso. Ativando o sistema contra falhas do pós-combustor. Preciso ir mais rápido. Estou chocado, Cavaleiro das Trevas. É essa a velocidade máxima desta coisa? Vamos exercitar esse seu cérebro subdesenvolvido. Estou chocado, humilhado. Totalmente superado. Hora de desistir, eu acho. Por que não segue o seu caminho? Você realmente acreditou que um desafio criado por mim ou charada seria tão fácil? Ah, Cavaleiro das Trevas, não seja tão ingênuo, mas é claro que não. Ainda assim, agradeço o seu desejo interminável de chamar a atenção. Agora tenho centenas de terabytes de dados de performance relacionados ao último modelo daquele rabecão movido a foguetes que você dirige. É evidente que usarei estes dados para calibrar desafios e testes futuros. Vejo você em breve, detetive. Ainda há muito pela frente. Uma série de simulações e diagnósticos para testar as várias funções. Bombeiros desaparecidos não estão seguros nas ruas. Começarei procurando a oeste da Dixon Dock. Foi a última localização informada.
Acha que apoiou bastante? Não seja foda. Nossa, é você! O que aconteceu aqui? Nosso caminhão foi atacado. Os tesoureiros nos arrastaram um a um, fomos separados e levados para longe. Por favor, vão matar a gente! Salvarei seus homens. Espere aqui. Um policial do DPGC virá pegá-lo. São 10 de nós. Cena policial. Os bombeiros estão presos como reféns em toda a cidade. Não... Estou indo para a torre do relógio ver o que o oráculo descobriu sobre a toxina dos patás. Vamos torcer pelas boas notícias, senhor. Identidade confirmada. Bate-caverna para bagunçar suas coisas. Conseguiu reduzir o composto aos elementos principais. Mas não tem nada para ser rastreado. E se estivermos pensando do jeito errado, em vez de procurar pela toxina? E se pensarmos no processo de fabricação? Como é que eu não vi isso? A reação emite um pico de radiação único. Faça uma varredura em busca dessa assinatura de energia. Assim vamos descobrir onde o espantalho cria toxina. O posicionamento dos satélites vai levar algumas horas. Não temos todo esse tempo. Vou adaptar a antena no estúdio de cinema. Bruce, falei com meu pai. Odeio mentir pra ele. Ele me mataria se soubesse que ainda tô na cidade. Ele ainda se culpa por isso. Vamos deter o espantalho. Jim, temos que descobrir onde Crane está trabalhando. Graças a Deus. O que eu posso fazer? Prepare seus homens. Quando eu descobrir o local, entro em contato. Tudo bem.